Suporte pronto então. Opa, então muita distância, Luciano. Chegar nos 50 metros e meio. Cada um já com certeza. Pensa ele herói, cabaço. É, galera. Tá chacoalhando. Apagou? Apagou. Traz pra cá essa porra. Vamos fazer um rol. Bora, vê esse boleia aí, tio, dela. Pera aí que eu vou pousar pra voar também, hein? Tem que dar tempo. Vista! Pega aqui. Então tá, Rodolfo, brinca. Então vamos lá. Um tá brinca aqui. De telemassa, o outro vai brincando a gente.